Ainda tem. Hã? Você vai bem e vem back. Ainda eu ainda tem. So, just pop it a bean. Eu também saquei. Ivana, please. Me não quer assim por malo. Oh, Deus meu, me não quer assim do lu. Não sou rabo? Não, não sou rabo, não rabo. Ok. Once and for all. Ivana, te espero para não bunda atacar. Se não, puta mordida. E depois acaba com o boto e todo. Quer dizer, não? No. Vamos lá, get it? Quer dizer, não? Que serve esse tema medo comigo.